Nós precisamos aqui identificar a causa, né, desse incidente que paralisou completamente a cidade de Manaus. Né? A Defesa Civil já está aqui, a Casa Militar aqui, estamos com o trânsito, os técnicos e engenheiros da Prefeitura. Acabei de falar com o prefeito, né, a orientação do prefeito é que a gente faça aqui um laudo eminentemente técnico, né, com o apoio importante da Defesa Civil, para que a gente possa compreender o que foi que aconteceu aqui. Aqui é uma área onde há uma integração de esforços para uma ajuda humanitária entre Prefeitura, Estado, o próprio Exército, da esfera federal. Então, a Prefeitura vai estar aqui acompanhando e o que for de competência da Prefeitura, com toda certeza, nós iremos dar o apoio necessário.